muito bom poder trabalhar com o que eu amo, fazer o que eu amo, viver essa experiência, todas essas oportunidades que eu tenho conseguido até agora. Eu fico incomensuravelmente feliz. Ainda bem que eu estou vivendo isso aqui hoje, ainda bem que eu estou vivendo isso ao seu lado. Axé. E é isso. E nesse TVZ especial, a gente também quer homenagear artistas que nos dão muito orgulho, que lutam ou lutaram para abrir espaço para tanta gente que veio depois. Então, eu quero te convidar para mandar uma foto de uma pessoa que te encha de orgulho, que você admira. Vale mãe, vale pai, amiga, cantora, atriz. Eu quero que vocês contem pra gente também o porquê que você escolheu essa pessoa. Coloca aqui, hashtag TVZ Orgulho. Já vou dizer que uma das pessoas que eu mais admiro e que escolhi é minha mãe, Ângela Maria de Barros. Beijo, mãe. Sei que você tá aí assistindo, toda orgulhosa. Olha minha mãe que linda. Esse dia, gente, a minha mãe tava num concurso de Miss. Eu sou filha de Miss, por isso que eu sou linda desse jeito. E eu logo nasci, então essa foto pra mim é uma foto muito linda. Te amo muito, mãe, você me enche Sua de orgulho. Minha mãe, mãe, nega. Olha ela. Você acha que parece? brocando, viu? Sua mãe brocando É, aí. querida, esse dia ela tinha ganhado. Ela fala que ela ganhou esse troféu e eu. Eu vim logo depois. Eu acho essa foto linda. E você, me fala, quem é uma pessoa que te inspira assim também? A pessoa que mais me orgulha é minha avó. Minha avó sempre foi uma mulher forte, nordestina decidida. Minha avó praticou o êxodo, né? Saiu da cidade sozinha e foi pra capital, Salvador. Levou todos os irmãos. Isso quando ela era pequenininha, tinha 8 anos, 9 anos. E só por causa de minha avó eu existo hoje. Todo mundo na família existe hoje, mora em E Salvador. essa coisa, né, das vezes alguém precisar dar um primeiro passo para que a gente também tenha um vislumbre do Nossa, futuro é muito importante. eu me espelho muito em minha avó porque eu vejo que ela fez tudo o que ela queria fazer, da forma que ela queria fazer. E ela construiu algo bom. Qual é o nome de sua avó? Lindinalva. Lindinalva. Lindinha pros próximos. Lindinha. Um beijo, minha avó, que tá Um beijo, assistindo dona aí, que eu sei. Lindinalva. É muito importante a gente lembrar que tem muitos motivos para se orgulhar. Ainda tem muita gente que sofre preconceito e precisa da nossa ajuda. E pensando nisso, o Multishow lançou a campanha Apoie com Orgulho para espalhar respeito a milhares de famílias brasileiras formadas por pessoas LGBTQIA+. E nós, aqui no TVZ, resolvemos celebrar fazendo uma ação concreta, uma campanha de doação. Para participar, é só apontar o seu celular para o QR Code que está aqui na tela. Você vai direto para a plataforma Para Quem Doar e lá você encontra todas as instituições de apoio à comunidade LGBTQIA+ cadastradas no projeto. Ações como essa enchem a gente de orgulho e vale trazer no peito. Os nossos fãs também estão recebendo buttons iguais a esses, espalhados com a hashtag Apoie com Orgulho pelas redes. E eu também trouxe um para Meli. Gostou? Amei. Tudo. Não esquece, gente, a hashtag é Apoie com Orgulho.